na praia de Cotovelo. A gente tá aqui hoje. A gente veio aqui pra resolver um problema e deu uma parada aqui pra praia. Tem bastante gente, ó. Junho hoje que é o campeonato, imagina, pessoal. Tem bastante gente e a gente vai fazer os arremessos aqui até o pôr do sol, né? Que já tá no pôr do sol. Mas é isso aí, tem época de veraneio, bastante gente aqui. A gente escolheu uma parte que tem pouca gente e a gente vai fazer um lançamento para ver se bate alguma coisa. É, possivelmente não bata porque tem muita gente, a gente pode ter pessoal lá. Eu esperei até diminuir um pouquinho a quantidade de gente que tem aqui, mas vamos lá fazer um lançamento, valeu? Brava, o filhotezinho, ó. Olha o olho dele, ó. O filhote do tubarão, amor. Tá vendo como é que você tá? É um filhote. Bora pescar na arena aí, fica pra ver. Joga aqui, ó. Eu não. Vai, rapaz. Não grava. É áspero, né? Vai. Deixa eu ver o que eu faço aí pra ver. Tá. Posso falar? Tá. Pessoal, tá devagarzinho. Pode falar de salto. Eu tô segurando o negócio aqui. Tá. Deixa, vem mais pra cá, até ela veio. Segura um pouquinho e depois o senhor solta. Deixa eu ver. Mas é forte, né? Solta. Ó, ó. Ei, é forte, né, o bicho? Ele deve ser...